A Leda tá chegando, a Leda tá chegando, a Leda tá chegando. Aqui, ó, a surpresa, a família aqui reunida, todo mundo na expectativa. Todo mundo na expectativa, a chegada de Leda, aniversariante. Marilson, ligou! Chegada de Leda! Ó, eu fui pra São Gonçalo! Chegada de Leda, sua festa surpresa. Festa de 70 anos de Leda Baixo Cardoso. Aqui em Parada Modelo, Guapimirim.
Ah, minha barriguinha, tá? Ah, minha barriguinha. Vem, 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 vem. Vem, vem, vem.